um Natal que a gente não vai ter os abraços, a proximidade, o querer realmente estar na igreja. Mas a festa de Natal nós podemos fazer inclusive dentro de nós mesmos. Por quê? Porque Natal é a alegria que reina nos corações. Quanta magia contagia o ar, as ruas, as praças, no passos de todos que acreditam no Rei Menino, visitando em sua manjedoura por todos os reis estabelecidos na Bíblia, que eram do Oriente, pastores e animais. Natal, momento de refletir sobre quem somos e a quem estamos a executar para o bem do próximo, perto do alto que o cristianismo exige. Que o encanto que a família sagrada traduz neste nascimento do Rei Menino, veja o propiciar do olhar para o alto e fazer com que nós agradeçamos pelas nossas vidas, pelo bem coletivo a todos trazido. Que seja a razão este Natal para ampliar a compreensão do entendimento de que a estrela de Belém indica que a existência da prática do amor, da solidariedade, da soma de mãos unidas no trabalho e também no amor, traz exatamente a soma e não a divisão de contextos, mas alcança algo sublime. Nós vamos subindo degraus, alçando cada dia maior patamar. Por quê? Porque Deus, o Rei Menino, se encontra entre nós, se encontra nos nossos corações. Esta é uma vitória da fé, vitória do amor, vitória da crença, vitória de um Deus, de uma família que acreditou que o mundo poderia ser diferente, tendo sempre o Natal sendo comemorado. Que a vida do menino rei, que salva vidas e propõe paz a todos os povos, continue a acontecer. Feliz Natal a todos. Eu sou a Marília Esbotelho, de Mandaguari, Paraná, Brasil, escritora, poeta, e estamos aqui levando esta mensagem de Natal para você, para todos que eu conseguir alcançar. Feliz.